Fala pessoal, eu sou o e está começando mais um vídeo aqui no canal. Deixa -se, sejam todos muito bem-vindos, guys. No vídeo de hoje, trago para vocês mais um vídeo de Heroes e vamos lá, dando sequência aqui aos vídeos do canal, tá? Eu tô gravando esse vídeo em seguida do último vídeo que eu gravei, o a partida lá jogando de americano. Nossa, que balinha! Então, se você fez algum comentário eu não estou respondendo, é por esse motivo, tá, galera? Então, um pouco mais de paciência aqui. No próximo vídeo aí eu respondo vocês, ok? Então, F7 ali pra mostrar FPS barra ping E a gente tá aqui já no fight E começamos bem mal é... O time em si tá bom A gente tá olhando o mapa aqui, ó. deixa eu sair dessa parte Afrodescendente Olha lá Que bonito Faltam apenas dois pontos, então vai ser bem Easy E vamos lá ó, O brother ali, ó Ah Tiraram no cara primeiro. Mas beleza. Vamos marcar o ponto, segurando o quê? Pra gente poder conquistar pontos de esquadrão. Ó, tem um cara ali, ó. Vai jogar granada, vou morrer. Opa! Eu não tinha visto aquele cara, eu vi apenas a fumaça da, do disparo da arma dele. Aquele ali eu já sabia que tava ali. Eita caramba! Sai, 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 vou morrer! Mano do céu, tá apitando meus ouvidos. Vamos se curar aqui. Beleza. Cuidado, muita calma nessa hora. Opa, opa, opa atrás. Costa. Na ponte. Beleza. Cara, muito tranquilo, velho. Partida assim não é legal, caras. É bom a partida disputada, tá ligado? O único... Assim é muito fácil demais. Fácil demais não tem graça, né? Mas ainda é melhor assim do que você jogar a partida três exércitos, cara. O que, na minha opinião, é um saco. É... A partida de três exércitos é bom quando você joga de sniper. Porque você fica de longe. E aí é mais alvos para você acertar, né? Pra quem tá rushando assim é meio complicado. Porque você tá indo num canto. E tá vindo inimigos de dois lados. Opa, atropelar atropelar não! Ah, velho, queria ter matado ele no atropelamento, cara, mas tudo bem. Opa! Oh. Ô oh, caramba! Ah, não é ele ali. Ah, droga! Fica aí que eu vou voltar. Fica que eu vou até nascer a pé, cara, que eu quero pegar esse cara bem de pertinho ali. Tô jogando com a minha STG, o modo padrão dela, vocês já se conhecem e estão cansados de ver. Estou também com o um pacotinho médico e também com a petequinha anti-tanque, tá? Simbora, traz esse cara aí. Se ele for esperto o suficiente, ele não está lá. Ou então ele está e tá mirando pra cá, esperando já que eu vá atrás dele, né? Vamos ver qual das opções. Opa! Rosto disparos. Olha aqui, ó. Olha, galera. Infelizmente eu não tenho. Não, cara, mata não. Ah, trollou, velho. Infelizmente eu não tinha faca, eu ia dizer. Ah, hashtag #chateado, cara. Como assim? Tem mais caras por aqui, não? Oh, caramba. Olha lá o mesmo, cara. Ele tava lá na muita, velho. Ah, que chato, velho. Caramba, hein Tá Não dá para nascer mais aqui Vou fazer o seguinte, galera Vou nascer de carro E vou tentar atropelar o cara que tá lá na Na moita, né Vamos ver se a gente consegue fazer esse feito véio. Gostava muito de matar a galera na faca bicho. Os caras ficam muito putos, tá ligado <laughs> Vamos fazer um re... Olha o lag Vamos fazer um retornozinho aqui Acho que ele não tá me vendo. Na verdade, se ele estiver olhando pra cá, ele me vê sim. Mas tudo bem. Não é esse aqui. É aquela moita ali. Eu já tava indo pra moita errada. Agora a gente vai aqui assim, ó. Vamos ver se a gente acerta alguém. E não acertamos ninguém. Nossa, que tristeza, cara Vamos tentar passar mais uma vez Aqui, vai Opa, deu uma Uma cutucadazinha ali no meu carro, hein <laughs> Quase que eu mato o cara do time É, eu acho que ele não tá mais aqui Acho que mataram ele Ou de repente Ele se mandou Tudo bem e por aqui assim pelo meio, tá? Não tá. Ah, que chato, velho. O cara foi embora. Eu queria ter atropelado ele. Mas vamos deixar de enrolação e vamos ao que interessa. Atravessar aqui para lá e vamos tentar ajudar o time. Velho. Até agora a gente só fez morrer. Olha esse lag, cara. Vocês estão vendo isso? Opa que ousadia essa aqui, cara. Ousadia e alegria? Ah, mano, tem cara de tudo que é lado. Morri. Tô morto. Banzai. Nossa, velho, como assim? Olha a quantidade de caras, bicho. Ah, tá bom, vamos parar de brincar e vamos jogar mais a sério, né? Eu vou nascer nesse APC aqui perto porque é muito mais tranquilo. Pelo jeito, eu tô jogando com um bocado de boludo aqui, ó. Já, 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 já. Enfim, vamos nascer para o, no ponto aqui e vamos tentar fazer alguma coisa. Opa! Beleza! Vamos lá! Muita calma nessa hora, não trava. Que isso, cara? O cara matou com minha própria arma. Como assim? Olha lá, ele acertou um HS, velho. Muito mentiroso. Nossa senhora. Vamos lá de novo aqui, né? Fazer o quê? Complicado, galera. Complicado. Mas o time em si tá bom. Tem tá... Ah, aquele cara lá o que matou a gente, tá em primeiro lugar ainda, o Jonathan. Infelizmente a gente não conseguiu pegar ele. Não é muito inteligente nascer por aqui porque poderia ter gente camperando o APC. Mas tudo bem. Tá, vamos. Mais, vamos vir mais por aqui, ó, mais aberto. Olha o lag, cara. Velho do céu. Beleza. Ok. Me vinguei lá do mil grau. Roubou minha arma. Nossa, só os caras estão lá em B3, velhos. Ah, aqui é spawn deles, né? Nossa, vai dar muito ruim isso daqui. Vamos ver se a gente pega um cover aqui assim, ó. Olha lá o veículo passando. Esperar os caras virarem lá, velho. Enquanto isso, a gente vai segurando como pode aqui. Beleza, pegaram um ponto de B3. Cara, vou ruxar aqui dentro. Mais safe, tá ligado? Só é perigoso se alguém jogar uma granada aqui, porque. Jogar uma granada já era. Não vejo ninguém Ok Vamos lá pra fora Ó, vamos ficar aqui dentro é, capturando o ponto, é melhor Não vejo ninguém Também dentro da casa né Nilfoss, como é que você vai ver os caras? Até dá pela janela, mas é difícil de ver Opa, alguém subindo Eu acho que é alguém do time hein? É nada? Oh, olha o Jonathan aqui Me vinguei, cara Wow, bitch Ah, maldito, cara Nossa, vai ter que te matar de novo, Jonathan Caramba, velho Maldito colocou Uma bombinha ali no chão, cara essas minas antipessoal assim, eu parei de usar porque gasta muito. Gasta muito recurso, cara, para reparar. Acaba que não compensa, né? Se você tá tentando juntar uma grana aí para comprar alguma arma, algum veículo, não vale a pena você usar esse tipo de armamento. Nossa. Acelera, Foss! Pronto, aqui a gente já pode trabalhar em paz. Vamos deixar nossa moto aí. E vamos caçar os caras, né? Se a internet deixar a gente jogar, quem sabe a gente consegue Matar os caras melhorzinho aqui. Galera, comenta aqui embaixo se vocês têm também esse tipo de lag no jogo. Ou pra eu entender aqui, pra saber se é só comigo. Olha os caras lá, vem Morri Sai, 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 sai Eu não queria atirar ainda Porque eu queria me aproximar O cara aqui, velho Na última bala Eu queria me aproximar pra poder destruir o veículo deles lá Eu vou tentar fazer isso Corre, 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 corre Não, o cara tava mirado em mim Olha lá Que droga, hein Tá, nessa situação, a gente vai ter que vir por aqui. Apesar que já tem gente, ó, explodindo o um cara ali. Mas eu acho que dá, velho. É porque por. Ah, dá, tá, dá pra vir por aqui também. Eu vou arriscar, vai. Apesar que a partida vai acabar, ó. A gente vai vencer. Falta um pouco tempo pouco tempo falta. Eu ainda tô me bananando todo no jeito de falar. Eu perdi o, o jeito de comunicar, galera. Quando você passa muito tempo sem fazer vídeo é difícil. <laughs> Bom, infelizmente encerrou, não deu pra gente explodir aquele veículo lá. Esse foi o vídeo do Heroes de hoje. Se você gostou, clica no gostei, deixa um comentário. Eu tô aberto aberta críticas, dúvidas, sugestões, sentimentos. Se você é novo no canal, se inscreve aqui embaixo, clica no sininho. Vou ficando por aqui. Um abraço a todos, até a próxima. Valeu, tamo junto.